Fogueira de Lara. A ver que la Superboca. Ok, mais uma vez para passar a ajudar. Não há fogueira, caralho. Ok, ó. Fogueira ou não há fogueira? Ai, tinham medo que a lenha acabasse para passar a ajudar. Olha aqui, ó. Ok, está todo mundo convidado a virar a cotorinha aqui ao Penedo. Trazem a vinho e cerveja, cá a pouco. Ok, pá. Estou aqui a fazer fogueiros para pôr a lenha na fogueira, cara. Então não venho sozinho, ninguém lhe dá a mão. Ah, se for um grande, então quero ajudar ao homem e agora vou ficar mal. Aí, mas vai sozinho, cara. Há mais fogo, estás a ver? Se for só os canhotos, faz mais. Até lá. Fogueira, Lara, olha aqui. Ah, pois é. Aqui. Cascata dos Sonhos, Lara. Pronto, vai passar de freguesia para a cidade. Ah, pois é, mas não é para todos, é só para Lara. E para quem faz por isso, não é? Claro. Se não houvesse gente para fazer por isso, não passava nada. Verdade. Agora saparam mais, agora é que volta. Já o prego neles. Fogueira em Lara, pois é. Se houvesse gente para ajudar, mas só infelizmente só há gente para falar, não é? Para falar muitos falam, mas para ajudar não há. Olha, sozinho fiz isto. Se tivesse mais 3 ou 4 a ajudar, tínhamos aqui uma fogueira das melhores do país, mas não há, pá. Não há. Infelizmente. Mas tenho bons amigos, ó. Eu trabalhei, mas ó, pagou-me aqui uma caixa de cerveja para eu apanhar a bezaina. Ah, pois é, o Zezé. Não é para todos. Caralho. não. Aqui, ó, estamos aqui ao lume na Alta Cotorinha, lugar do outeiro, Lara. E ó, Lara, ainda não acenderam a luz, mas vão acender, daqui a bocado já estão aí a brilhar. Já estão a brilhar. E já é bom ter música, senão... E a fogueira em Lara está pela metade, nem isso. E acabaram os foguetes, fogo de artifício, as bombas. Mas agora aí o principal, há vinho, há cerveja, há whisky e festa! Imigrante Lara City. Ih, olha, meti o pé no charco. Amigo, tu peux rien faire, y'a juste à écouter. Et t'apprendras que Lucenzo fait dans la qualité. Ouais, je fume le cigare. Mete Jules. Mete Jules. Jules. Je t'encule. Caralho. É que me fode. Caralho, É fixe. Mami. Ai. Marquinho, anda desatualizado. Não, noite é larga. Noite é larga, também é verdade. Para já era das neiras.
Sai, demónio! Ui, eu estou bêbado, pá. Ah pá, isto não há gente, só estão aqui os fortes. Daqui a bocado vem aí os reforços. O reforço vem aí daqui a bocado. Só que pronto, ainda faltavam aqui umas carinhas lindas que eu conheço. Pronto, só que andam para festas mais longe e se calhar não se vão divertir tanto. Essas carinhas lindas deviam estar aqui. Oh, já bateste. A fogueira até pode estar pequena, mas olha aqui o pessoal, olha aqui, ó. Pessoal, aqui um direto aqui de Lara. Olha para isto, é só gente, moço. Para isto, só gente, moço. Lara, isto é o rubro, olha ali, ó. Música a fundo, cerveja, vinho quente, tudo, moço, tudo. Só faltam meninas bonitas. Solteiras, de preferência. Porque eu, mulheres casadas, não me meto. Só se elas se meterem comigo. Morto. É essa. Lados, cabeça a latejar. Chegar. Olha esta música. Olha. Café e meio bagaço. Fico como ao aço, um cheirinho e um copo de vinho. Não para, sem parar. Pá, aqui, pá. A fogueira até ficou pequena, a puta, devia ter ido buscar mais lenha. Mas chega! Marquinho, Lara, ao rubro! Copos de vinho quente! Olha aqui, ó! Cerveja, vê-se mal. A ferver o bagaço, a queimar uma mistura explosiva para o teu dia animar. Um café e meio bagaço e fico como aço. Mais um cheirinho e um copo de vinho. Como ao aço. Com café e meio bagaço. Boa noite, caralho. Aqui, ó, pessoal, aqui, ó. Tá vendo? Portugal, caralho. Lara, assim mesmo. Aqui, ó, Lara. Isto, tá demais, tá bom, mas Jesus, o vinho já foi muito. Mais um cheirinho e um copo de vinho. Vais cá mamar, copos sem parar. Como ao aço, com café e meio bagaço. Ó, Coelho, o Rui estava aí, caralho. Cigarette अड़ी बड़ा हाँ रेंड साइड बोलो cigarette वेनमा Põe mais uma chupa depois, mas sem ele beber, vai perder a cabeça, já sei. Already रेंड साइड बोलो Aqui o pessoal, ali, olha o homem, este é o maior, veio de fora para curtir a noite em Lara, grande homem, aqui o Zezé, Neuzinho, o Rui, ali o primo do Rui, a namorada, já disse, Marquinho e Tamil, e o Naldinho está agarrado ao copo de vinho, pronto, fodeu tudo. Meio bagaço. Culatra! Como uma rata. Bom, esta vou ouvir lá ali. Para não bateres com os cornos do volante. Tem um espelho para ver Para trás. Tem um guiador e uma manete de 5 velocidades. Rádio para ouvir a bola e até tem direção assistida. Tu guias e eu vejo. Culatra, o mundo é
minha filha. Eu só não fui ao. O povo diz falar é prata, calar é ouro. Mas o povo também diz: quem só com caça do papá sempre se safa. Lá Marquinha, vinho ou não vinho? Vou fazer uma passada. É meu primo, caralho. Chama mais uma chupinha. E ela é que fala. Dá? Ela é leal, fala com o Chiquinho. Essa é minha prima. Ninguém vê. Aí. Ganha também um cu. Tu emprenhaste a minha filha. O povo diz falar é prata, calar é ouro. Mas o povo também diz: quem só com caça do papá sempre se safa. Ora, ao roubo, mais nada. Qualquer dia vou ajudar os pobres. Tu pensa mas é em coisas fixes, pensa em comer gajas. Ou por lá, atração, por aí a pegar fome. Olha do papa! Uma crica assim tristinha, assim chinha de sede. O rato lá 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 lá. O rato lá lambe. Mandou um cu. Esta montanha também é um cu. Esta estrada é um cu. Cuidado! Tu emprenhaste a minha filha. Oh, e deu os olhos foi álcool. Tu foste que é álcool. O povo diz falar é prata, calar é ouro. Mas o povo também diz: quem só com caça do papá sempre se safa. Foste tu cabrão, não índio, não foi tu, tu não fui eu. Foste tu cabrão, foste tu, ó índio, só lhe fui ao cu. Quem me rouba uma coisa, perde uma coisa. Daqui a 10 dias a Fabiana vai estar à tua espera. Ou apareces, Ou foda-te o carro. esta montanha também é um cu. Esta estrada é um cu. Cuidado! Foda-se! Foda-se! Já não aguento as putas das dores nos pés. Foda-se, sabe disso? Sabes qual é o teu problema, Tony? Lara. Estás habituado à boa vida, percebes? Gostas é de comer miolos de macaco. E de mamar Coca-Cola. Veja-me todo, que se for todo, eu faço de conta que és um cabelo. Eu não te disse para vai, manda um beijo. Eu disse para tu poupares um beijo. E agora? Não tens mijo? Manda mijo, Tom. Rega-me, rega-me. Beija-me, beija-me, O que é que vais fazer, pá? O que é que vou fazer? Vou ao cu ao escorpião todo. Vou mijar. Boa cu ao escorpião, Tony. Boa cu ao escorpião, Tony. Vou juntar a puta da fogueira. Então tá bom. Já ia. É pequeninha, mas dá para animar a malta. Olha aqui, vinho quente, não falta nada. Aqui, homem, aqui, caralho! Leia, bombare! O manco imagina. Dizer que manca ainda volta. Ainda burro. Ainda bulo. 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 Ain
Nil! Nil! Olha a CM! CMTV. Vejam lá. CMTV, canal da Couve. O canal da Nabissa. Da Couve. Tu tens que fazer chupas aqui da... Ora, a música é parecida, ouve. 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 Tinto! Vinho tinto! Mija, matone! Aqui, 3h30 da manhã e ninguém dorme, me cago de Deus! Isso agora era aí um Matrix ou um Casey aí, mano. Que é para aí, Ronaldinho, vamos mandar para Faz-me um favor, Bota aí um Matrix. vais a colar, estás a ver um copo de Coca-Cola. Segura-me o meu botão de vinho, só. Traga, sim senhor, traga, sim senhor. Luís, para aí. E são 5 da manhã, Superboc, fogueira em Lara. Ah, pois é, ainda há gente viva aqui. Muitos podem estar em coma, mas aqui ainda se vive la noche. Viva la noche, vizinhos. Que Superboc, a fogueira, há vinho quente, há tudo, mas faltam as mulheres. Não, também não há mulheres, falam. Falam, ai coitadinho, olha, tem medo das mulheres. As mulheres também têm medo dos homens, pelos bichos, que elas não saem da casa com frio. Mas pronto. Oi, Ronaldinho. Passou. Ih, que par de mamas, mano.